A Boutim Campo e Jardim vai muito além do seu slogan e oferece um mix variado e completo de produtos para os mais diferentes segmentos. Um dos carros-chefe da casa são os fertilizantes, as linhas nacionais importadas, seja para profissionais ou hobbistas. Quando o assunto são pragas urbanas, a solução você encontra aqui na Boutim. Aqui você encontra as linhas completas de produtos para controle e extermínio de formigas, ratos, cupins, baratas, pulgas e o verdadeiro terror do curitibano, a aranha marrom. Aqui na Boutim, você certamente acaba com ela. Agora eu quero falar com você que é profissional, você que é marceneiro, você que é artesão, enfim. Você já parou para pensar que a qualidade final do seu trabalho, do seu produto, está diretamente relacionada com a qualidade do seu instrumento de trabalho, da sua ferramenta? É isso mesmo, pois aqui na Boutim Campo e Jardim você encontra ferramentas importadas que são, gente, verdadeiras joias. Dá só uma olhada. São linhas completas de serrotes tradicionais japoneses, formões, plainas e pedras de afiação. Produtos de ponta que vão sim facilitar ainda mais o seu trabalho e, é claro, deixá-lo muito mais prazeroso. E para os sushimens, uma grande surpresa. Você encontra aqui na Boutim Campo e Jardim toda a linha das facas Tojiro. Tudo isso e muito mais. Sementes, jardinagem, floresta e pomar num só lugar. Boutim Campo e Jardim, no centro de Curitiba, aqui na Francisco Torres, número 799. Telefone 3028-7000. Vendas também pelo site e para todo o Brasil. É só você acessar boutimagrocomercial.com.br.